Não me dá escolha. Acho que acabou. Foi por pouco. Tenho que admitir, a trapaça e a enganação não são seus fortes. Verdade. Prefiro soluções diretas. Primeiro lutas, depois faz as perguntas. Melhor vasculhar o escritório. Talvez encontremos alguns documentos que mencionem o Dandelion. Vou procurar neste corpo. Você procura no cômodo. Vou começar com a mesa. Encontrou alguma coisa? Só tem as chaves do escritório no bolso. Nada debaixo do cinto. Espera. Há algo costurado no forro. O que é? A chave de um cofre. Toma. Entregue-a para o Dijkstra com minhas saudações. Achei uma carta para o Meng, de alguém importante. Acho que é um espião. Um espião? Dê uma olhada. Caixas de entrega, sinais secretos. É! Há um forte cheiro de trabalho de espionagem aqui. Este agente deve ter mais informações sobre Dandelion. Aposto que tem. As cartas explicam como sinalizar para efetuar um encontro sem mencionar onde ele acontecerá. Talvez Dijkstra possa ajudar. Ele sabe tudo. Tudo? Está exagerando um pouco. Não tenho tanta certeza. Chave de um cofre, sem endereço. Por que duvido que isso fará a Dijkstra sorrir? Bem, podemos impedir que ele mande seus bandidos em cima de nós e quebre nossas pernas por falhar em nossa parte da barganha. E o copo está meio cheio? De alguma coisa forte, espero eu. Beleza. Não tem mais nada pra gente aqui. Vamos. Será um prazer. Mas não pelo portão principal. É aqui que nos despedimos. Porém, antes, vamos queimar esta cabana. Concordo. Deixamos provas demais. Sim, e também preciso extravasar um pouco. Ouça, há uma coisa que eu gostaria de discutir contigo, mas não aqui. E definitivamente não agora. Pode aparecer mais tarde, quando tiver um tempo. Eu agradeço. Tudo bem. Precisamos sair daqui.
Você aí, o Sr. Helven quer trocar uma palavrinha com você. Velho impaciente da porra. O que foi? Nada. Já vou. Quem vem lá? Ora, é o Geralt de Rivia. Ah, dá pra parar de me seguir? Pode deixar. Assim que você me contar, onde está meu tesouro? Eu e o Meng não chegamos a um acordo. Foi feio assim? Foi. Imagino que se explique a fumaça. Meu tesouro não está lá, né? Pegando fogo com os caçadores de bruxas? Não achei em nenhum lugar. E é meio difícil não perceber 20 toneladas de ouro. Quer dizer que voltou de mãos vazias? Em primeiro lugar, foi você quem me procurou. Em segundo, estou segurando algo na mão. A chave de um cofre. Encontrei-a no Meng. Um cofre? Que precisarei encontrar sozinho? Você não facilitou muitas coisas para mim. Passe isso pra cá. Poupe-me. Quero minha recompensa. Geralt, todos os bruxos são abusados assim? Como assim? Você mentiu para mim. De novo. O quê? Sabia desde o começo quem me roubou. Só não teve a dignidade de compartilhar a informação comigo. Não, não sabia. Mas tive a dignidade de te ajudar a encontrar seu tesouro. Então pare de choramingar. Não estou de brincadeira, Geralt. Você abusou da minha confiança. Posso superar isso. Desta vez, sim. Você continuará vivo. Agora, hora de acertar as coisas. Foi uma ameaça? Muito pelo contrário. Você me ajudou, bruxo. Então, apesar de tudo, você mereceu a sua recompensa. Presumo que você ainda não tenha a menor ideia do que aconteceu com Dandelion. Nenhuma. Embora tenha encontrado alguém que possa saber. Acho que se trata de um espião. Usa o nome Yamorlak. Encontrei uma carta dele. Só há um problema. Ele detalha só como marcar um encontro com ele. Não menciona onde. Uma casa arruinada em Longina. Faça o sinal e ele aparecerá lá no mesmo dia, logo antes da meia-noite. Obrigado pela ajuda. Não é necessário agradecer-me. Só estou pagando uma dívida. Sempre estou, sabe? Até mesmo para mentirosos. E um último pedido com modéstia. Não tente me enganar outra vez. Nunca mais. A gente pode mandar ver aqui ou na minha casa. Você que sabe. Thank you.
Dormir. O vento está sibilando. Ajude um amigo pobre. Como gosta que escorre para os esgotos. Foi coisa que deveriam deixar sua mãe entrar em todo lugar. Deve ser a caixa de entrega. Dei o sinal. O espião deve aparecer em Longina antes da meia-noite. Cuidado, sua vadia. Novigrad não é sua casa. Estou de olho em você. Tanto. Agora é só ficar escondido e esperar. Atrás da porta, o melhor lugar para se esconder. Clássico. Três? Como você sabia? Ah, Dijkstra, não é? Não poderia ser outro. Não pude resistir. Eu realmente queria ver o final disso tudo. Que local perfeito para uma trepada, com a Três. O teto desabou, as paredes estão mofadas. Tem excrementos de ratos nos cantos. Não posso me conter. Shhh, ele está vindo. Esconda-se. Ming? Indisposto. Deveras indisposto. Não sei quem você é, mas você está encrencado. Com merda até o pescoço. Te garanto que estás mais encrencado. Porém, se responderes a nossas perguntas, podemos te ajudar a sair dessa. Minha resposta para cada pergunta será a mesma. Vá se foder. Não se fala desse jeito com uma dama. Com uma dama eu nunca faria isso. Mas com uma bruxa? Até pode. Eu só não recomendo. Satisfeito? Vá se fuder. Eu aguento. Claro que aguenta. Mas só estou começando. Deves estar pensando, não é possível que doa mais que isso. Ah, mas é sim. Chega! Chega! E aí? Vai falar? Sim! É só me dizer a porra do assunto! Estamos procurando por Dandelion. Sabemos que Meg capturou ele. É esse um problema? Uma porra de menestrel? Você podia...
podia ter dito desde o começo? Que tal antes de começar a anuviar minha mente com mágica? Não posso acreditar. Tudo isso por causa de um merdinha miserável desse. Vá direto ao assunto. Tandelion está na Ilha do Tempo. Está no calabouço, no subsolo do santuário. Mendes está planejando executá-lo em Oxenfurt. Será um belo de um espetáculo. Temo que terá que cancelar o show. Como podemos libertar Dandelion? Aqueles que saem da Ilha do Tempo só o fazem sob as ordens do Main. Comunicadas pessoalmente. Droga. Daremos um jeito. Tenho uma ideia. Te conto mais tarde. Chega. Descobrimos tudo o que queríamos. Bom saber. Posso presumir que este incidente trágico são águas passadas e... Calma lá. Geralt. Eu sei. Ele viu coisas demais. Mas por quê? Eu já disse. Nunca vou. Ou ele morre, ou apago sua memória. É como se tivesse acendido as piras com o Meng na praça. Ele merece morrer. Mas eu ajudei vocês. Eu ajudei! Faerie Vital. Como você está? Baixa, cruel, vil. Poderia continuar, mas preciso sumir daqui agora mesmo. Ir para casa, tomar um banho e beber até esquecer. Você disse que teve uma ideia sobre como libertar o Dandelion. Sim. Sabemos que ele está na ilha. E ele ficará lá até o Meng dar as ordens de transferi-lo para Oxenfurt, não é? Uhum. O problema é que o Meng morreu. Então? Ninguém mais sabe disso. Ele poderia ter escapado do incêndio e poderia reaparecer. Ele ou alguém muito, muito parecido. Um dúplice? Uhum. Seu velho amigo Dudu Bibervelvet imitando um comerciante ananico? Dandelion alega que ele parecia mais real do que o original. Tanto que Vivaldi emprestou-lhe milhares de coroas sem pestanejar. Isso, só que Dudu está escondido agora, mas talvez a Priscila saiba de alguma coisa. Vamos torcer. Ouça, há uma coisa que eu gostaria de discutir contigo, mas não aqui, e definitivamente não agora. Pode aparecer mais tarde, quando tiver um tempo. Eu agradeço. Tudo bem. Precisamos sair daqui.